adequada aos detalhes, tá bom? Então, nossa, preste atenção em tudo na reportagem, em tudo, não é só na questão principal, não. É quando o homem que se diz pastor evangélico, a vizinha dele e o marido de Deus. Como é isso? A casa no bairro de Vila Nova de Colares, na cidade de Serra, Grande Vitória, virou o centro das atenções. É onde mora um pedreiro que também se diz pastor. A vizinhança desconfia. O que é esquisito é? Nunca vi falar que existia esse... que o pastor tem direito nessas coisas. Essas coisas significam casos extraconjugais. O pedreiro pastor é Justino, de 50 anos. E foi na Bíblia que o pastor viu que poderia ter outras mulheres. Gostaria que alguém falasse para mim, publicamente, aonde foi proibido um homem ter mais de uma mulher. Pouca gente frequenta os cultos do pedreiro que se apresenta como pastor. Umas 12 pessoas nas contas dele mesmo. E foi na convivência com os fiéis que Justino se viu envolvido em mais um caso extraconjugal. Aconteceu depois que uma mulher que mora na vizinhança contou a ele uns sonhos que vinha tendo. Na casa dela, a música evangélica pode ser ouvida de longe. A mulher tem 4 filhos, é casada e prefere não aparecer. Disse que sonhou que teria filhos com o pastor. Uma revelação. Deus me levou tudo isso. Não tem pra onde correr. O marido também conversou com o pastor. Aceitou. Eu pensei comigo, se fosse a vontade de Deus, seria feito, né? Então, senhora, então, pedindo a Deus misericórdia, seria uma das coisas mais difíceis da minha vida. O que eu queria? Tomar essa decisão. Pegar uma mulher com sem marido. O pastor também é casado. Como explicar? A Bíblia, Oséias, capítulo 3. E a gente profeta, um homem como nós, que diz assim, a Deus mandou tomar uma mulher e adulterar. O senhor está falando adulterar ou é a palavra adúltera? Receba essa mulher que foi adúltera. Não. É assim? Não, aqui está dizendo aqui que vai outra vez, toma uma mulher amada de seu amigo e adultera. Cordão, orado? Qualquer? Vai outra vez, ama uma mulher amada de seu amigo. Sim. E adúltero. Não é adúltero? Tem uma cena aqui, pastor. Chegou a cara dele. Oh. Errou. Nossa. Preste atenção, Amado. Errou. Agora já foi, hein? A Bíblia não estaria se referindo a uma mulher adúltera? E não para que o senhor adulterasse. Ah, tá. Inclusive foi bom para poder ter isso aqui. Ele está precisando da direção do Espírito. É um grande equívoco na opinião do pastor da Igreja Batista de Vitória. O capítulo de Oséias fala de perdão a uma mulher adúltera. A Bíblia também é clara com relação às obrigações de um pastor. Um pastor ou um bispo deve ser irrepreensível e deve ser marido de uma só mulher. Então, isso é a palavra de Deus, é a Bíblia. A necessidade do povo, do nosso povo como um todo, conhecer a palavra para não ser enganada por qualquer pessoa que se levante com um livro preso na mão, ou com a Bíblia ou qualquer outro livro, levando as pessoas a errar. Amado, só que eu quero que vocês prestem atenção. Para ganhar tempo, eu vou... eu vou já explicar para vocês aqui, tá? Eu ia perguntar se vocês observaram, o que vocês observaram, mas só para ganhar tempo, eu vou estar já trazendo para vocês aqui a questão de todo o vídeo. Bom, nós reparamos então, que o pastor não fez uma leitura básica que a gente está falando do português, né? O acento muda, o adulto e adultera, né? Então começou por aí, coisa básica. Ah, não é safado, não, safadeza entrou também. Eu estou querendo abordar aqui a questão da Bíblia. O segundo pastor, centrado, tal, não é porque é Batista não, porque é Batista de lá. mas o que acontece? Ele já trouxe a explicação, ele fez o quê? Pegou outro texto bíblico que reforça, que refuta, inclusive, essa possibilidade de um pastor adulterar, porque tem que ser mais de uma só mulher, e tal, e tal, e tal.
Então é isso que nós devemos fazer. Primeiro, ler a Bíblia corretamente no português. Segundo, quando for basear alguma doutrina, é preciso saber se outra parte da Bíblia tem alguma passagem que reforça ou refuta aquela ideia que nós estamos tentando afirmar. Ou seja, o segundo pastor mostrou os passos que a gente tem que tomar a respeito da Bíblia. E o primeiro, todos os passos que a gente não deve tomar, não é? Mas percebe, amado, é lógico que é uma coisa assim absurda, mas vamos lá. Nós devemos observar, interpretar e aplicar. Então existe a observação, a interpretação e a aplicação. E aí, irmão, beleza? Vamos jogar uma bolinha? Ou não? Jesus condena o futebol. Fala besteira, deixa o Vitor lá. Vou te provar na Bíblia. João 21 e 6, ele mandou jogar a rede no mar. Mateus 7 e 5, mandou tirar a trave. Lucas 18 e 6, ele ainda chamou o juiz injusto. Provou na Bíblia? Provou na Bíblia, sim ou não? Não, não, pegou o texto bíblico. Pegou o texto bíblico, interpretou. Olha, eu vou provar na Bíblia, irmão, que eu estou falando aqui, capítulo tal, verso tal, não sei o que. Então, é possível a gente fazer todas essas interpretações, bobagens fazendo isso, que não é assim que a gente. Na verdade, as pessoas tratam a Bíblia como um livro qualquer que pode ser manipulado. Exato, e é o que fazem. Não é? Então, vamos lá. Mas deixa eu voltar aqui. Precisamos. Esses são os passos. E ainda o irmão disse ontem para mim que tem mais um ainda, que Jesus parou a bola. Se eu mostrar isso pro meu sogro, ele não está todas as referências. Ele parou a bola, né? Parábola. Então, ó, nós observamos. A observação. É, se tirar o acento, a parábola é a parábola. Então, a observação. Precisamos observar. Depois de observar corretamente tudo aquilo. Texto, contexto, quem escreveu, por que escreveu, isso é observação. Responder as perguntas são que o texto faz. A gente observa, a interpreta corretamente, e aí nós vamos aplicar corretamente. E observando de uma forma errada, interpreta errado e aplica errado. Tá certo? Então vamos lá. O texto que é pego aí, esse aqui. Eu falei isso semana passada, não? Não. Filipenses 4, 13, posso contar as coisas que vocês me fortalecem? Percebe como é pego um versículo, um texto fora do contexto dá um significado totalmente diferente? Não é o que o texto está dizendo. Então vamos lá. Eu nem vou falar isso aqui, não, deixa para. Quer dizer, talvez eu fale daqui a pouco. Deixa eu chamar a atenção para outra. Na última aula, né? Sobre isso. Até aqui nós falamos na última aula, não foi isso? Foi. Né? Do versículo e tal. Eu quero chamar a atenção, depois a gente volta nos slides e tem outras questões ainda. Na verdade, deixa eu dar uma pausa aqui e pegar outros slides que eu quero falar para vocês. Vai ser o tempo exato para nós estarmos passando isso, acredito eu, né? Porque a única coisa que, só para acrescentar esse negócio do futebol aí, que ser corintiano não é de Deus, né? Isso está na Bíblia. Aí, ó. Aí depende, porque. Eu sabia que ele corintiano. Quando fala ser corintiano, é, depende, ele vai defender no texto bíblico. Vamos lá, mano. Vamos lá. Deixa eu ver se. É isso aqui, eu quero passar para vocês aqui aquilo que a gente chama de expressão idiomática, tá certo? Mas dá pra gente falar que Deus é brasileiro, não? Ó, oh, meu irmão, rapaz, eu não sei não. Gente, tá, o brasileiro tá acho que não combina muito, não, né? Amados, nós temos expressões chamadas de expressões idiomáticas, ou, também chamadas de hebraísmo, ou seja, aquela palavra só faz sentido naquele idioma. Eu peguei o Davi como exemplo na aula passada para falar sobre a perna de Paulo, não é? Então, se vem não, eu escrevi que o Davi é um pedra de pau. Aí lá nos Estados Unidos, os irmãos lá do Norte, né? América do Norte, pega lá, então, Davi é um pedra de pau. Se ele vê escrito aquilo, se ele lê aquilo, ele vai interpretar literalmente. E quando ele se encontrar com Davi, vai pensar que o Davi tem uma pedra de pau, porque literalmente ele interpretou. E na cultura dele, aquela expressão, ela não faz o menor sentido. Certo? Na Bíblia a gente vê assim: o homem nascido de mulher de bem poucos dias e cheio de inquietação. João fala isso. Até Jesus fala de João Batista, dos nascidos de mulher, não há maior do que João Batista. Que expressão estranha. Para nós faz sentido? Não faz sentido. Porque para nós, nosso entendimento é todo aquele que é nascido de mulher. Não existe possibilidade de não ser nascido de mulher? Por que isso foi usado? É uma expressão que faz sentido somente naquele idioma. É uma expressão idiomática, então, que a gente entende. Tudo bem, amados, aí? Dá para compreender isso? É assim, eu falei para vocês do chinês, o chinês que entende futuro de uma forma e nós de outra? Falou. É? Não, falei. Na última aula. Isso, então assim, percebe que
a cosmovisão, a compreensão, a mentalidade é diferente, eu estou falando da mesma época. Não estou falando. Imagina uma pessoa então pegar o escrito Davi é um pedra de pau. Daqui a 2.000 anos, 4.000 anos, 6.000 anos, pegar esse escrito. Assim, em outra cultura, o que, que ele vai interpretar? Só Deus sabe. Só Deus sabe. Então nós estamos falando de escrito de 2.000 anos, de 4.000 anos, de 6.000 anos atrás, em outra cultura. Embora esteja no português com aquelas expressões, mas será que o significado é esse mesmo? Não é. Existem expressões que só fazem sentido naquele idioma. Se a gente for para outra cultura, embora seja traduzido, vai ser traduzido literalmente, né? Então vai pegar lá, Davi é um pedra de pau, no inglês vai ser traduzido com as palavras equivalentes que o Davi é um pedra de pau na língua inglesa. Mas essa expressão, o que quer dizer para esse povo? Talvez não tenha sentido. E aí eles vão ter que estudar a nossa cultura para saber o que a gente entende por perna de pau. Tranquilo? Eu trouxe aqui só para que vocês vejam quanto que a gente tem de expressões que para nós é tranquilo, não precisa de interpretação nenhuma, mas se outra pessoa de outra cultura em outra época pegar, vai ter dificuldade. Tá certo? Então, entrar pelo cano. Uma pessoa lê isso, o que vai vir na cabeça dela? Não é isso? Literalmente. Mas é isso que a gente está se referindo? Não. Quando a pessoa entra pelo canto, não, mas sabe o significado. Enfiar o pé na jaca, o que a pessoa tem em mente? Se ela lê isso aqui, o Gilead enfiou o pé na jaca. A pessoa vai imaginar, visualizar, mentalizar isso aqui, ó. Né? Então vamos lá, pau na máquina. Aí a pessoa imagina o quê? Pau na máquina. Tá certo? Tira a água do joelho. A gente sabe o que é de água do joelho, né? Nós sabemos. O que a pessoa imagina, visualiza, mentaliza, irmão? Ó. Não é um negócio, nossa, esquisito, né? A pessoa vai imaginar isso, mas não tem nada a ver com o que nós estamos nos referindo. Trocar os pés pelas mãos, a pessoa vai imaginar um negócio desse aqui, ó. É isso que vai na mente da pessoa, tá certo? Pagar o pato, nós sabemos o que é pagar o pato, mas a pessoa vai imaginar um negócio desse. Para nós é isso aqui, isso, você está exagerando. Não, eu estou exagerando porque, quer dizer, você acha que eu estou exagerando porque para nós isso é tudo resolvido. Né? Tudo é resolvido, mas para outras pessoas não serão. Trocando as bolas. A imagem é essa, mas é isso que a gente quer dizer? Procurar pelo em ovo. A pessoa vai imaginar isso aqui, ó, que tem alguma pessoa pegando ovo, olhando para procurar pelo. Mas é isso que a gente quer se referenciar? Não. Pisando em ovos, outra questão. Vai falar, alguém está pisando em ovos. Não é isso. Marcando o toque, isso aqui é antigo. Nossa, marcando todos, tá vendo? Uma geração já nem sabe o que a gente está sendo. A geração de hoje não sabe o que é caiu a ficha. Não caiu a ficha, eles não conheceram o orelhão, conheceram a ficha. É. Mas ainda usam. Mas não sabem por quê, mas nós sabemos. É. Não, mas até se você for parar para pensar, tem aqueles brinquedos do jogo que você coloca a ficha, cai, a maquininha do carro, né? Então ainda tem essa associação. Mas vai se perdendo com o tempo. Porque, por exemplo, lá com o quarto de já tem um cartãozinho, eu estou com temas todos. Mas esse significado mesmo era o orelhão lá. E quando caía a ficha, então a ligação completava, né? É completar a ligação. Mas percebe como vai se perdendo, inclusive na nossa cultura de geração em geração? Imagine, uma, 2.000 anos, 4, em outra cultura totalmente diferente. Enchendo linguiça, e aí, os pregadores. E fazem. Aí esse negócio de cair a ficha está legal porque você tem a convicção, você está pregando, falando e está passando aquela verdade. E aquela pessoa não está recebendo cair a ficha porque ele não sabe. Você vê, ele interpretou de uma outra forma. Exato. Imagine eu falando e ele pensando na máquina de brinquedo. E a minha visão era uma linha, uma ligação. Amados, a comunicação não é coisa tão simples assim, não. Interessante isso aqui. Eu falo A e os irmãos entendem B. Estou na sintonia e os irmãos em outra. É mais ou menos assim. Agora eu vou fazer, abrir um parênteses aqui, fugindo um pouco da matéria, mas dentro. É por isso que muitos casamentos acabam. Então, as comunicações. Já dizia o velho guerreiro. De um jeito, outro entende de outro. Já dizia o velho guerreiro, quem não se comunica, se estrumbica. Então. Sabe qual que é a melhor ferramenta que eu descobri? Em momentos de crise, o WhatsApp. É? Porque você pensa para escrever e o texto não é interpretado com sentimento, ele é cru. Pastor, mas eu vou lhe falar de uma realidade. O que tem de mensagem do WhatsApp que está sendo mal interpretada? Nossa! Porque justamente muitas vezes não carrega o sentimento, a tonalidade da voz. Não, mas é aquilo. Não, sim, só para ver. Momento de conflito, sim, né? Isso é. É em todos os momentos. Mas está nervoso ao invés de você falar no tom de voz. É. Falando em matrimônio, mano, que eu sei que dá um pepino lascado na comunicação, né? A minha esposa, ela ficava brava, só a minha ficava brava. Quando ela limpava a casa e eu fazia alguma coisa, só a minha.
Imagina. Só a minha esposa. Exclusivamente. Ninguém mais fica brava quando limpa a casa e a gente entra. Sim. Com os pés. Eu acho que ela quer que a gente entre com a mão assim, os pés pra cima, né? Só a minha esposa. Só uma coisa rápida, ontem que aconteceu comigo na padaria, sobre o que ele tá falando, esse problema no WhatsApp. Eu fui lá pegar pizza, né? Vou dar tudo, vai dar risada. Aí eu falei, amor, você quer sorvete de coco? Só que eu coloquei lá com acento que foi no coco. Olha, olha. O quê? Aí, aí. Comunicação. Aí lá. Tá vendo a gramática? E o tal do corretor às vezes trai a gente, né? É. Eu vou dar um exemplo da minha esposa e eu, e também vou dar um exemplo sobre comunicação. A gente está falando sobre isso, comunicação, sim. Não é? As expressões, não é tão claro assim quanto a gente pensa que é. Foi num auditório, o rapaz estava dando a palestra sobre os efeitos nocivos do álcool. Né? Aquela multidão toda e tal, e dando exemplo. E para exemplificar, ele pegou dois copos, então, com água, pegou um verbezinho. Colocou naquele copo transparente, né? Claro, a câmera filmando, então projetando para todo mundo. Então, copo com água, o vermezinho nadava, que era uma maravilha, né? Ia para lá, ia para cá, uma lobringuinha, mais ou menos, um vermezinho. Andando para lá e para cá. Pegou com a pinça, esse mesmo verme, colocou em outro copo com álcool. O álcool estava bem parecido, transparente e tudo mais. E o vermezinho foi nadando, foi diminuindo, parou, foi se desmanchando. Aí, um lado da plateia, eu acho que estava meio. Senhor, palestrante, eu já sei o que o senhor quis passar para a gente. Oh, que coisa boa, então por favor compartilhe com os demais. O senhor está dizendo para a gente que quem toma álcool não tem lombriga. Nossa! Esse. Foi lógico a interpretação dele, né? Isso, então percebe, mas um estava querendo passar uma coisa e o outro entendeu outra. É a história do Orelhão da maquininha. Então tem uma série de situações. A minha esposa, então, quando ela lavava lá a casa, limpava a casa, e tem, né, a pia e tem a cuba, né, que é a cuba lá, a pia. E ela brigava comigo, mais de um ano isso aconteceu, brigava comigo porque eu lavava as mãos e molhava toda a pia. Aí ficava imaginando, irmão, mais de um ano esse negócio, aquela tensão. Eu falei, rapaz, essa mulher tá doida, como que essa mulher quer que eu abra a torneira, a água cai, eu lavo a mão e não molhe? E pra mim, isso era um negócio assim, eu ficava, e a mulher brava, toda semana, mano, era a mesma coisa. Como que essa mulher quer que eu lave a mão na pia e não molhe a pia? Mas ela não estava se referindo à cuba, ao, né, ao trenzinho lá, ela estava se referindo ao redor. É lógico, é claro pras irmãs isso, é óbvio pras irmãs isso, mas pra gente não é óbvio. É preciso, amadas irmãs, desenhar muitas vezes para o marido o que vocês querem dizer. Coloca um manualzinho de instrução. Porque na cabeça de vocês, aquilo é claro, o que vocês estão passando, na mente de vocês estão resolvendo. Mas na mente dos esposos não estão resolvendo. A gente traz isso aqui então para a comunicação do Evangelho. Talvez na nossa cabeça seja resolvido um bocado de coisa, quando a gente vai passar, nem sempre é aquilo que as pessoas entendem. Então comunicação não é o que eu falo, é o que o outro entende. Então eu preciso passar de uma forma mais clara possível. A gente vai tratar isso em homilética, que é a arte da pregação. Possivelmente será a próxima matéria, possivelmente. Então a gente vai entender, amados, que o negócio não é tão simples assim. Primeiro nós temos que ter a clareza do que a gente quer passar. Primeiro é isso. Que tem gente que nem entende aquilo que ele mesmo quer passar. Nem compreende direito o que ele mesmo está falando. Nem ele compreende. Como que ele quer passar uma coisa que nem ele entendeu direito? É complicado isso aí, mas vamos lá. Enchendo linguiça. Então, vai imaginar um negócio desse aqui, ó. Não é isso que a gente está se referindo. Chorando leite derramado. A gente tem essas expressões. É isso mesmo que a gente quer. Parece até que o cara está lendo a Bíblia e não está entendendo. É mais ou menos. Chutando balde. Então olha aí, ó. A imagem são essas, quem está batendo as botas. Ó. João sem braço. Nossa. O que a gente quer dizer? É isso que a gente quer falar quando fala, ó, isso aí está. Não é, não. Está se lixando. Uma pessoa vai imaginar um negócio desse. Se lixando. Com o pé atrás. Engolindo um sapo. É exatamente isso? Eu sabia. Eu sabia. Pendurando a chuteira. Alguns deveriam pendurar a chuteira e deixar de pregar mesmo. Tanta besteira. Chá de cadeira, irmão. Olha, se vocês não estão enxergando, aqui são cadeirinhas. Né? Está fazendo chá. Com a corda no pescoço. Alguns estão mesmo. Isso aqui, mas não é isso que a gente. Mala sem alça. Alguém está pensando em alguém. Segurando vela. Isso aconteceu.
na minha juventude algumas vezes. Com a faca e o queijo na mão. Vocês vão estar com a faca e o queijo na mão após essa matéria para interpretar a Bíblia. É fato. Uma mão na roda, ó. É isso que a gente está se referindo quando a gente lê, ou quando alguém vai ler, uma mão na roda. Se é uma mão na roda, é isso que eles vão imaginar. Mas é isso que a gente está querendo passar? Não, né? Acertou na mosca. Nossa. Sem pé e sem cabeça, são algumas pregações. Mas é isso, não é isso que a gente... Descascando o abacaxi. É, esse é o meu papel muitas vezes nas aulas. Está com a pé na cabeça, que alguns pensam em algumas coisas que eu faço. Se jogar álcool, por favor. Uma pedra no sapato. Olha aí, essa imagem. Pisando na bola. Tem gente que pisa na bola mesmo quando vai interpretar alguns textos, né? Andando na linha. Tem gente que precisa fazer isso. Mas não é isso literalmente que a gente está quebrando o pau. Às vezes me dá vontade de fazer isso. Sala de aula. Lavando as mãos. É, não, eu lavo, tem hora que eu lavo minhas mãos, né? A respeito de alguma situação. Pondo as barbas de molho. É, isso aí a gente tem que aprender mesmo. Tem que ser prudente, né? Tudo bem, amados. Faltou chovendo no molhado. Tem um monte de expressão, né? Eu não quis trazer umas que dá aí uma dupla interpretação. Legal, hein? Já foge um pouco do apelo. É, e aí eu de repente eu queria passar uma coisa e vocês iam entender outra. Olha o problema que nós íamos criar. O que eu estou dizendo, amados, é que nós, quando vamos lidar com a Bíblia, há essa série de dificuldades, peculiaridades que nós temos. E temos que resolver isso. Para que a gente possa entender adequadamente, tá certo? Todas essas questões. Então, a hermenêutica é isso. É a gente lidar adequadamente usando as ferramentas e usando as regras para que a gente interprete adequadamente. Então, o que a gente vai fazer? Deixa eu ver se eu vou... Acho que eu vou voltar aqui. Se não der tempo, a gente dá continuidade na próxima aula, tá bom? Aproveitar aí os minutos que tem. E aí nós vamos pegar então isso aqui, ó. Nós paramos. Para que a gente possa aproveitar aqui. Mas nós vamos fazer esse exercício em quase todas as aulas. Aqui um negócio interessante também, que a gente precisa entender. Herodes, César, Faraó, Abimeleque, Fico, não são nomes próprios. Tá certo? Quando a gente pega, por exemplo, aí Herodes o Grande, Magno, né? Mateus capítulo 2, aquele Herodes, aquele governador, que ele perseguiu as crianças lá e tal, mandou matar as crianças mesmo, né? Só que ele é um, e ele morre na situação lá. Mas depois, mais pra frente, a gente lê que tem outro Herodes, outro Herodes, outro Herodes, outro Herodes e outro Herodes. Falou, o que aconteceu? Ressuscitou esse cidadão? Não. Aí atrapalha mesmo, né? Porque esse cara lá, Herodes, morreu, mais pra frente, você vê Herodes, fala, esse cara que morreu lá, por aqui. Aí falou, Leque, o que aconteceu aqui? Então, isso atrapalha. Isso aí, agora se a gente tem esse conhecimento, que Herodes teve três filhos, o Arquelau, o Antipas e o Filipe, e a gente entende que eles eram governadores de certas regiões, tranquilo. Quando aparece lá em Atos, Herodes, que mandou matar Tiago, e depois lá no final de Atos, capítulo 25, aparece outro Herodes, a gente já sabe, opa, não são os mesmos, porque Herodes não é nome próprio, é título. Herodes é título, César é título, Faraó é título, Abimeleque é título, e Fico é título. Ah, irmão, mas eu lembro, na passagem lá de Gênesis, que aparece Abimeleque e Fico, e lá pra frente aparece Abimeleque e Fico, tá, não são as mesmas pessoas, embora os dois apareçam juntos nas duas ocasiões. Abimeleque é o título de um rei, e Fico é o general desse rei. Aparecendo Abimeleque também aparece o Fico, porque são títulos, né, inclusive. Então percebe, algumas informações básicas, corretas, vão nos ajudar muito para que a gente entenda uma série de passagens. Nós vamos pegar aqui também e entender como que eles, os antigos, entendiam o mundo. Era desse jeito aqui, ó, exatamente assim. Eles entendiam que o mundo era plano, tá certo? Josué capítulo 10, verso 12, vamos pegar o texto rapidinho, Josué 10, 12. Olha como eles entendiam o mundo assim, irmãos. Aí a gente lê na Bíblia, e ele falou, essa informação está errada, porque não é assim, nós sabemos hoje, nós temos informação hoje, nós temos conhecimento hoje, e há 3, 4 mil anos eles não tinham, não é? Científica, muito mais ainda, não é isso, amados? Mas o que está escrito lá? Como foi escrito? Está errado só porque cientificamente não é aquela linguagem? Não. Preste atenção no que eu vou falar aqui. Só acham aí, mas olha para mim. Só acham mesmo, não leio. Só para achar. Preste atenção aqui. A Bíblia foi escrita com a linguagem fenomenológica. A Bíblia foi escrita com a linguagem fenomenológica. O que isso quer dizer? Pela observação. Então os antigos observavam o que acontecia e eles descreviam. Está errado? Não, não está errado. Não, mas hoje a ciência comprova, e é fato, qualquer menino de quinta, sexto ano sabe disso,
que o Sol e a Lua não giram em torno da Terra. Não é, irmãos? Qualquer um sabe disso. Menino, 7, 8 anos. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Olha aí. Vive. Não sei. Está transmitindo a aula via Zap, ó. Aleluia. Então vamos lá, amados. José capítulo 10, verso 12, está escrito que o José orou e disse: tu, Sol, para em Ajalon, em Gibeon, e tu, Lua, no vale de Ajalon, e o Sol e a Lua pararam. Está escrito, não é? Por quê? Porque eles observavam e eles entendiam isso, ó, que eles observavam no leste, 6 horas da manhã, e o Sol nascia. Até hoje se usa essa expressão, inclusive no campo da ciência. O Sol nasceu. Eu pergunto, inclusive para os cientistas ateus que querem refutar essa passagem: mas o Sol nasce? Isso é literal? Não. Mas não é a expressão que se usa até hoje, inclusive no campo da ciência, que é tão técnica. Não percebe? Então o Sol nasceu aqui. Aí eles iam observando, com observação fenomenológica, tá certo? Eles iam observando o Sol, está ao meio-dia lá em cima, aí 6 horas da tarde, aqui. E aí via a Lua aparecer lá. Isso aqui, ó. Então a observação é essa. Qual é a conclusão que eu chego? O Sol e a Lua estão girando em torno da Terra. Nós aprendemos lá no quinto ano que existe a questão da rotação, que a Terra gira em torno do seu eixo imaginário, e a translação que gira em torno da Terra. Tranquilo isso, né? Mas aqui não. Porque eles entendiam isso aqui. Então a gente tem que perceber que existia um campo de conhecimento, uma limitação e uma mentalidade sobre os irmãos lá da antiguidade. O que eles imaginavam então? Que o Sol vinha aqui, ó, vinha, corria debaixo da Terra, vinha de novo, corria debaixo da Terra, vinha de novo, tá certo? Dá ordem ao Sol, ele não nasce. O que cela as estrelas? Jó 9:7. Ele é o que está assentado sobre o círculo da Terra. Então eles imaginavam que a Terra é isso aqui, ó, um semicírculo, não é? Que é chamado aqui de abóbada. Grossas nuvens encobrem de modo que não pode ver ele, passei em volta da abóbada do céu. A abóbada é esse semicírculo. A abóbada palatina é o céu da boca. Tá? Então eles entendiam. O mundo é isso aqui, ó. O semicírculo. Lembra que um cientista, ele foi quase que morto pela Igreja Católica, porque ele afirmou que a Terra era redonda? Galileu ou Galilei? Isso. Né? Galileu ou Galilei? Foi ele, né? Foi. Ó, então ele afirmou, mas, opa, a interpretação errada. É Galileu, quase que foi morto. Ele voltou atrás, né? É, tem verdades que as pessoas não estão dispostas a morrer, né? Então olha aqui, irmão, mas está escrito, a abóbada marcou o limite circular sobre a superfície das águas, Jó 26:10, para que as águas não transpassassem, porque eles entendiam que aqui havia o abismo, tá certo? O abismo. As águas, Deus colocou um limite nela aqui para que ela não caísse no abismo. Olha a compreensão, irmão, olha a mentalidade dos escritores da Bíblia no Antigo Testamento. Eles estão errados? Não estão errados. Existe uma questão cultural, uma limitação aqui de conhecimento. E eles escreveram não com a finalidade de explicar toda a ciência, e sim de descrever e relatar os fatos que eles conheciam, as limitações que eles tinham. A revelação de Deus é gradual, tá certo? Então olha só, o Sol nasce, o Sol se põe, e corre de volta ao seu lugar onde nasce. A ideia era essa, o Sol fazia isso, corria lá, nascia de novo, corria lá, nascia de novo. Percebe que coisa interessante? Então, assim que eles entendiam que a Terra era sustentada. É só ler o texto bíblico, que diz lá que... Ah, cadê o texto? Que Deus coloca as colunas. Porque o Senhor... Porque do Senhor são os alicerces da Terra, e assentou sobre ele o mundo. Olha só. Então, a ideia que eles tinham é: a Terra, ela está aqui sustentada por colunas. E Deus se sustentou isso. Mas para eles isso era literalmente. Percebe, amados? Como que eles entendiam? Entendiam então que havia o céu dos céus, o segundo céu e o terceiro céu. E a Bíblia fala disso. Tem 3 céus. Né? Então, o chamado no grego, a língua grega, distingue, né, a atmosfera como sendo Uranos, ou a galáxia, o firmamento, que a Bíblia chama, né, o espaço, é Mesoranos, quer dizer, meio do céu. E o Hiporanos, que seria a habitação de Deus. Mas nós estamos falando do quê? De realidades existenciais e espirituais. Não se trata como geografia. Quando a gente pega Provérbios 16 e 20, 15 e 24, acho que é 15 e 24, me ajudem. Rapidinho. 15 e 24. Vai dizer que o caminho
do homem reto, do homem justo, está para cima, né? Do que se desvia do inferno, que está para baixo. Qual é a mentalidade? O céu ficava em cima e o inferno embaixo. A própria palavra, inferno, lugar de inferno. Alçar o caminho da vida para cima, para que ele se desvie do inferno que está embaixo. Percebe, Marco? Então, essa é uma mentalidade, mas é assim de fato? A realidade é essa? Não. Que linguagem é essa? É limitada essa linguagem. É uma linguagem figurada. Tá certo? Mas eles entendiam o mundo aqui, ó. O Sheol, né, que é o inferno ali embaixo. Jerusalém está no centro da Terra, isso é fato mesmo, a geografia comprova. Mas eles consideram que havia mar superior, mar inferior, águas de cima, águas de baixo. Está escrito em Gênesis isso aí, inclusive, capítulo 1. As águas de cima e as águas de baixo. Olha só que mentalidade. Ó, então é assim que eles imaginavam. Tá certo? Alguma coisa sustentando a Terra. Não vou fazer isso aqui não. Na próxima aula a gente continua esse exercício de interpretação e tanto exercício aí. Quando eles iam na aula de teologia, mandava o cara abrir a boca e falava, ó, aqui é Jerusalém. Pessoal, não esquece as fotos aí. Tá. Sim. Pode ir lá. Já. Sim, calma, mas vamos orar aqui rapidinho. Orar. Eu já estou fazendo.